Bom dia, minha gente. 23 de janeiro e caiu uns floquinhos por aqui, agora cedo, desde ontem à noite, desde a sexta-feira à noite que começou a nevar um pouquinho, mas como estava chovendo, foi nevando e desmanchando a neve. Então agora parou de chover e aí ficou assim tudo branquinho, mas nada muito, nada demais. Mas para quem vive aqui em Atlanta já é muita coisa. Então tem neve, vento, olha. Vocês veem que as árvores ficam balançando e é perigoso quebrar os galhos. Então acontece muito de cair árvores. E lá fora tá bem geladinho, que dentro tá quentinho. E para quem pergunta sobre a temperatura, olha, lá fora tá menos 3 e aqui dentro de casa tá 20. Então a gente não tem problema com isso. Aqui dentro fica bem aquecidinho. Então, beijos para vocês.